Maria do Sim, ensina-me a viver meu sim, Maria do Sim. Marcos, meu filho amado, escute com atenção. Os pecados da humanidade clamam vingança a Deus. Os pecados das famílias, da juventude, das almas caídas no pecado, da impureza, os pecados e as traições das almas consagradas aos seus votos, ao meu filho Jesus, clamam vingança ao céu. Somente as almas totalmente dedicadas ao Senhor e a mim, as almas que vivem na fidelidade ao amor de Deus e ao meu amor, podem aplacar a cólera da justiça divina. Sem essas almas, sem você, pestes muito piores do que esta, que agora está passando pelo mundo e semeando tantas mortes e destruição, já teriam caído sobre a terra inteira. Os terremotos já teriam reduzido a humanidade a um montão de ruínas e o fogo do céu que eu anunciei em Akita já teria caído sobre a terra e a reduzido toda a cinzas. Sim, meu filho, você com os rosários meditados, você com as suas mil ave-marias meditadas, você com todos os terços meditados que gravou, com todos os filmes cenáculos que você fez, você tem segurado todos esses castigos. Se você desanimar, castigos e pestes muito piores do que esta cairão sobre a humanidade e não serão poupados nem mesmo os bons, porque quanta preguiça e quanta frouxidão se vê até mesmo nas almas boas. É preciso que você aguente firme, que você resista firme e que você não desanime. Afaste-se de tudo aquilo que te desanima, de tudo aquilo que te desencoraja, para que a sua humanidade não se abata e resista firme no combate até o fim. Você é a última esperança do céu, de Deus, e a minha última esperança. Por isso, não desanime nunca, porque nas suas mãos está a vida ou a morte das nações e da humanidade inteira, e de bilhões e bilhões de almas que somente você pode salvar com a sua vida continuamente dedicada ao meu serviço e ao serviço do Senhor. O que adianta oferecer algo a Deus se Deus não quer receber a oferenda daquela alma? Sim, Deus quer receber a sua oferenda da vida. Sim, os seus sacrifícios, os seus trabalhos, porque você agradou o coração do Senhor e agradou aos meus olhos. Por isso, graças a você, às suas obras, aos seus trabalhos, a tudo que você fez por mim, aos seus sacrifícios, à sua imolação de cada dia, o mundo tem sido poupado e tem recebido chances de conversão até agora. Se você desanima, essas oportunidades cessarão de ser dadas ao mundo e os castigos cairão.
Por isso, não desanime nunca, meu filho, e continue firme no meu serviço até o fim. Diga a todos os meus filhos que ainda hoje eu sou a mãe da dor e da solidão, porque fui abandonada por tantos filhos meus que se afastaram de mim e passaram para as mãos de Satanás pelo pecado. Eu fui abandonada por tantas almas consagradas que traíram seus votos feitos a Deus e passaram para as mãos de Satanás e se perderam para sempre. Eu fui abandonada por tantos filhos meus que traíram a sua fé católica e me abandonaram, abandonaram o meu filho, abraçando as falsas ideologias e falsas crenças deste mundo. Eu fui abandonada por tantos filhos meus que, mesmo tendo ouvido os meus apelos à conversão em Fátima, em Lourdes, em La Salette, em Olsene, em Heroldsbá, em tantos lugares da terra, viraram as costas para mim e continuaram no caminho do pecado e da perdição. Eu fui abandonada e traída por tantos filhos meus que, conhecendo as minhas aparições, as minhas lacrimações, as minhas manifestações por toda a terra, fizeram-se de surdos e cegos, voltaram-me as costas e não quiseram dedicar as suas vidas a me ajudar a salvar as almas, divulgando as minhas mensagens por toda parte. Eu fui abandonada e traída por tantos filhos meus que viram as minhas lacrimações, mas continuaram vivendo no pecado, preferindo Satanás e o mundo do que corresponder às minhas lágrimas de dor e de amor. Eu fui abandonada por tantos filhos meus que, mesmo conhecendo a verdade através das minhas manifestações, das minhas mensagens e sinais dados aqui, preferiram Satanás, o mundo, o pecado e a mentira, e por isso pecaram contra o Espírito Santo e se perderam. Eu fui abandonada por tantos filhos meus que, cheios de egoísmo, preferiram conservar a sua vida para si, procurando unicamente gozar os prazeres mundanos, e não quiseram me ajudar a salvar a humanidade dos terríveis castigos que se aproximam, lutando comigo para converter e salvar os meus filhos. Eu fui abandonada por tantos filhos que, mesmo vendo as minhas lágrimas, permaneceram frios como gelo e não quiseram me amar. Por isso, meu filho, você que nunca me abandonou e que sempre esteve ao meu lado, consolando-me, amando-me, cercando-me com a chama de amor do seu coração e da sua alma, não desanime nunca, Marcos. Continue sendo essa minha chama de amor e jamais deixe que ela diminua, mas que ela se expanda cada vez mais do seu coração e abrase o mundo inteiro, transformando todas as almas em chamas de amor como você por mim. Não desanime e nem sofra pelas almas que, mesmo tendo estado ao teu lado, não quiseram transformar-se em chamas de amor e permaneceram frias, frias como bloco de gelo, preferindo o pecado e Satanás. As almas são livres de escolherem o céu ou o inferno, de escolherem a mim ou Satanás. Você transmitiu a chama de amor, você irradiou, mas a alma não quis receber essa chama. Ela quis as trevas, não quis a sua luz. Por isso, esqueça essas almas e vá avante, levando sempre mais a minha palavra de amor que salva os meus filhos e irradiando a minha chama de amor
e a luz esplendorosa da minha presença, da minha graça, da verdade e do amor que reside na sua alma para o mundo inteiro. Eu te abençoo agora e a todos os meus filhos que rezam o meu terço das lágrimas e o meu terço das dores. O ano todo dou agora 4 bênçãos especiais. E ao seu pai Carlos Tadeu dou agora 50.128 bênçãos que ele receberá todas as últimas quintas-feiras de cada mês e que são frutos dos méritos de todos os terços das lágrimas, das minhas dores, trezenas, setenas, vias sacras e também do filme da minha aparição em Castel Petroso e em Lihem, que você fez sobre ele. Derramo todas essas graças e assim, mais uma vez, provo ao seu pai aquilo que sempre digo: a ele dei o melhor do melhor, dei o filho no qual manifestei sinais que nem nos meus filhos mais santíssimos eu manifestei, e dei a ele por filho o filho que sempre foi o meu orgulho, a minha esperança, a minha consolação e aquele que tem mais méritos para salvar e enriquecer as almas da terra e especialmente a do Pai que lhe ama mais que tudo. Assim, provo mais uma vez a verdade e sobre todos os meus filhos dou agora a minha bênção de Lacodoceira, de Lihem, de Castel Petroso e de Jacareí. Deem estas mil ave-marias meditadas que o meu filho Marcos fez para 6 filhos que não têm, para que rezem e assim recebam as grandiosas graças do meu coração. Sim, estas mil ave-marias meditadas que o meu filho Marcos fez consolam-me de uma forma que não posso explicar. Sim, elas dão-me imensa alegria. E sobre todos aqueles que as rezarem, derramarei copiosas graças. Elas tiram milhares de espadas de dor que o mundo me crava a todo momento. Rezem-nas sem cessar. Ave, ave, ave Maria, ave. Obrigado, mãezinha querida, por mais uma mensagem, mais uma visita de amor. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos ilimitadamente. Imprimi em nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos o desejo de vos buscar incessantemente. Ó Maria,
Vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando cairmos no pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam. Concedei que, por meio do vosso imaculado e materno coração, sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Assim seja. Amém. Vamos sortear as rifas, os tesourinhos da nossa Mãe Maria Santíssima. Mas antes gostaria de dizer, né? É tão lindo, foi tão lindo tudo que Nossa Senhora disse para mim. Foi tão lindo também o que a Madre Inês falou dos rosários meditados daqui. E ela nem chegou a ouvir as 1000 Ave Marias meditadas. Imagine se ela soubesse que aqui é rezado o super rosário, que são as 1000 Ave Marias, né? Meditadas, bem meditadas a cada mistério, a cada passo, desde 1995. Já fazem 26 anos que eu rezo as 1000 Ave Marias assim. Imagine se ela soubesse que fui eu, né, que criei isso, né? Criei o Super Rosário, para que comecei isso aqui no Brasil, porque antes ninguém rezava isso, né? Pelo menos eu não tenho notícia. E quando eu comecei foi até uma surpresa, porque ninguém nunca jamais tinha visto uma pessoa que rezasse tanto assim como eu. Imagina então se um dia ela soubesse, né, que eu, né, o vidente, muito mais do que rezar o rosário todo dia inteiro, meditando cada mistério, rezo o super rosário, 1000 Ave Marias, bem meditadas a cada terço, a cada mistério. Se só de saber que eu rezava o rosário inteiro todo dia, né, tinha gravado a hora do Espírito Santo, a hora da paz, ela já falou que nunca viu tanto amor a Deus, tanto amor a Nossa Senhora e ao rosário como o meu. Imagina então no dia que ela souber que eu rezo o super rosário todos os dias, as 1000 Ave Marias. Então ela vai dizer, não, essa pessoa, ela vai dizer, não, essa pessoa não é da terra, essa pessoa é do céu, nunca vi, né? Ela vai dizer, não, nem nós aqui, né, que vivemos aqui há 50 anos enclausurado aqui, nem nós, entendeu? Não existe. Nunca. Nossa, fica imaginando o que ela ia dizer, né? Se só de saber que eu rezo o rosário todos os dias, gravei essas horas de oração, ela já falou, nunca vi tanto amor a Deus e a Nossa Senhora como dele, né, o meu. Imagine o dia que ela souber que eu rezo as 1000 Ave Marias todo dia, bem meditada, sem dormir, sem cochilar, sem me distrair, meditando a cada mistério. Ela vai dizer, não, pode parar. Pode já aprovar essa aparição. O fato de não aprovar essa aparição é um pecado mortal contra o Espírito Santo, que não tem perdão. Acho que ela até, coitada, acho que ela ia até mandar, não, pode pegar esse moço aí e já canonizar em vida. Não, não, igual ele, não tem outro. Não tem. Entendeu? É brincadeira, mas é um modo de dizer. Eu acho que ela ia ficar assim. Meu Deus, Deus mio, né? Ele reza 20 rosários por dia, bem meditado,
cada passo, cada mistério. Não, eu acho que ela ia até desmaiar ali. Não, meu Deus, não dá, não aguento isso. Entendeu? Outro como esse não tem, não existe. E vocês tiveram a graça, né, de serem trazidos por Nossa Senhora na aparição, que tem um vidente assim, e foram colocados por Nossa Senhora pertinho desta pessoa que ela falou aqui na aparição. Vocês só não vão se salvar e só não vão se transformar em chamas ardentes, incessantes de amor, se vocês estragarem tudo e tiverem realmente uma alma muito ruim, muito imprestável, que realmente não quer saber de se salvar mesmo. Entendeu? Então, né, sem querer fazer palestra, sem querer fazer exortação, não seja essa alma imprestável, tá? Não estrague tudo com a sua má vontade. Não detone tudo, não estrague tudo, preferindo passar para as mãos do demônio pelo pecado, tá? Não estrague tudo com a sua má vontade, não estrague tudo com o seu mal querer. Não seja uma alma imprestável, que Nossa Senhora colocou tão perto de um vidente assim, de uma chama de amor assim, mas você, embora tivesse do ladinho dele, você estragou tudo pela sua má vontade, porque você, por sua própria vontade, quis o mal, não quis ser chama de amor, não quis se salvar, não fez por merecer a graça que você recebeu. Você se tornou indigno dessa graça. Não seja imprestável assim. Não seja mal assim. Entendeu? Não seja uma espada de dor a mais no coração de Nossa Senhora. Porque se for para você ser isso, né? O que adiantou ela trazer você aqui? O que adiantou? Então não seja isso. Seja uma rosa mística de amor no coração de Nossa Senhora. Seja uma chama ardente de amor no coração de Nossa Senhora. Só isso que eu digo. E reze muito para que você não seja tipo Judas, que andou do lado de Jesus e Nossa Senhora e se perdeu a si mesmo, porque ele não quis a luz. Para que você não seja uma alma que Nossa Senhora colocou do lado de um vidente como esse, mas apesar de estar do lado dele, de comer até do lado dele, você prefere o demônio, o mundo, a sua vontade própria, o seu pecado que você não renuncia, a sua má vontade, vontade má, maligna que tem dentro do seu coração, que não gosta das coisas santas e gosta das coisas do mundo. Não seja assim. Não seja uma alma maligna assim. Seja uma alma benigna, que quer Nossa Senhora, que quer Jesus, que quer o céu. E que por causa do céu, dá o sim, morre para si mesmo, como a gente cantou naquela música que eu... Nossa, foi uma graça eu ter achado essa música nessa Semana Santa, essa música que eu cantava nos anos 90, né? Maria do Sim, ensina-me a viver o meu sim, né? Um dia eu também dei o meu sim, que mudou a minha vida, porque dar o sim é igual a morrer, para que Deus possa em nós viver. Seja uma alma assim, morta para si mesma, para que Nossa Senhora venha morar e viver no seu coração e governar a sua vida. Ai, chega, já virou pregação. Eu falei que não ia fazer mais, mas, tá, guarda essa exortação aí, se foi boa, guarda.